apagar fotos e vídeos do WhatsApp que ficam no BlueStacks. Você vai vir aqui procurar, em seguida você vai digitar aqui em cima file manager. Clica, depois aperta enter. Lembrando que esse tutorial foi realizado em fevereiro de 2016. E aqui você clica aqui nessa, nesse probleminha aqui, tá vendo? uma pastinha amarela. Em seguida instalar. Em seguida aceitar. Esse programa aqui é ótimo. Ele tem aproximadamente quase 14 megas e é muito fácil apagar qualquer arquivo que esteja no Bluestakes ou no celular também. Se você tiver um celular, ele apaga também muito rápido. Então dei pausa aqui. Depois eu cliquei aqui em abrir. Depois ele aparece aqui, tá vendo? Categoria fácil de usar que permite que você acesse seus arquivos em seu armazenamento local rapidamente. Ele aparece essa tela aqui. Você clica em avançar aqui embaixo, tá vendo? Avançar, avançar de novo. Tá mostrando como funciona o programa. Em seguida aqui clica em concluído. clique em concluído e depois OK. Agora, OK aqui de novo. Agora, ele mostra aqui de uma forma ampla. Aperto OK aqui, clica aqui, OK de novo. E for mostra de uma forma ampla o que eu tenho aqui dentro. Tá vendo? No BlueStacks eu tenho 142 músicas, eu tenho 1299 fotos, e aqui, tá vendo? 4,83 GB e olha só como você pode estar pagando de uma maneira fácil os vídeos você vai clicar tá vendo? você clica aqui clica e depois para apagar você vai você vai pressionar você vai pressionar com o mouse até aparecer essa abinha aqui de la do lado vendo? quando você clica você vai selecionando e você vai pagando um por um eu estou mostrando como você pode apagar vídeo por vídeo. Depois você vai clicar aqui, tá vendo? Nessa ferramenta, excluir os quatro itens, ok? O cheirinho que tem ali. Pronto, apaguei. Agora eu vou apagar fotos. Vou voltar aqui de novo, aqui embaixo no BlueStacks e posso fazer esse procedimento que eu fiz nos vídeos. Também posso fazer com imagem. Eu clico em cima aqui e depois clico pressionando com mouse ele aparece a aba aqui do lado e eu vou apagando um por um tá vendo essa é a maneira de apagar um por um vou mostrar em seguida que você pode apagar tudo de uma vez clico aqui lixeirinha e ok agora eu vou mostrar que você pode apagar tudo de uma vez tá vendo aqui você volta aqui essas são as as imagens que eu tenho que eu tenho guardado aqui então, volto mais uma vez volto mais uma vez e ele vai estar tá aqui, né, na página central, central do BlueStacks. Eu clico aqui de novo. Agora eu vou, vou mostrar como apagar as fotos de uma vez só. Clico aqui nas fotos. Tá vendo? Tem 1197 fotos. Estou mostrando aqui que eu tenho 1197 fotos. Eu vou apagar tudo de uma vez, eu clico, pressionando, né? E depois vou lá na lixeirinha, tá vendo? Seleciono, vou lá na lixeirinha. E vou apagar tudo de uma vez, dependendo vai demorar um pouco, tá vendo? Desejo excluir o diretório o WhatsApp Imagens. Clique OK. Dependendo vai demorar um pouco para apagar. Aqui demorou um pouquinho, demorou cerca de 3 minutinhos para apagar que eram era muitas imagens. Mas esse programa aqui é ótimo, apagou. Então, mais uma vez, espero ter ajudado. Dê um joinha, se inscreva no canal e até o próximo tutorial.